Let's get it started. Let's go. Hey, the seat is great. Are burning up our feet as we run and wild. As we run and wild. Hey. Let's go. Ai, gente, e aqui o... Eu acho que eu botei a fera nesse mês. O Food Facility. Uma menininha me pediu pra mim. Tá de Natal. Tá muito atrasado. Tá muito atrasado esse negócio. Quer dizer, não, já passou já Natal. Já tirou o negócio de Natal, só que ainda tá nevando. Eu, no computador, desde quando começar a próxima partida, já vai começar, a gente volta. Não. Gente! Começa aqui. A partida. Depois eu vou. Ah, eu vou salvar. Mais um. Não sei se eu vi. Tipo, bom, desculpa. E a gente está aqui com a quinta ou é a sexta parte do Diário do. Diário da Sobrevivência. Eu tô aqui montada no meu cavalete. Porque eu vi o episódio passado. Eu peguei ele para mim. Vamos lá, né, gente? Essas coisinhas. E a gente tá aqui, mãe dele e eu. Dois. Já tu tá falando que eu não. A gente tá com a da Suja. E gente, se inscreva no canal dela que é. Engacha e vai lá box. Vai, toca no verde e eu só sei. Ah, não. Eu tô com tá. Obrigada, gente, pelos 30 inscritos e eu tô muito feliz. Obrigada.